É possível ser antes de começar. Eles fazem questão disso. Como é possível que as pessoas não reparem em mim? Será por pudor, por receio de magoar? Que eles fingem ignorar a minha existência? Mas trata-se de uma delicadeza de sentimento. O que significa que dificilmente eu também não tenho cheiro aos cães que vêm mijar contra a minha morada sem nem parecerem suspeitar de que no interior há pele e ossos. Dizem que sinto dor. Como verdadeira carne que pensa. Mas eu não sinto nada. Nada, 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 nada. É inútil multiplicar as oportunidades de erro. Bastam esses milhões de sons diferentes, sempre os mesmos, incessantemente repetidos. Nunca mais, diria eu. Para que nos cresça uma cabeça. Aceita uma bala? Por que a voz humana nessas condições? Por que não ruivos de hiena ou marteladas? O único encontro de que fui testemunha. Não há tem muito voz. Tempo. Ainda não se repetiu. Neste capítulo eu. É estranho essas frases que morrem, não se sabe por que. Estranho. Que atitude se deve ter com os objetos? Antes de tudo, serão necessários? Onde há pessoas, dizem, há coisas. Isso quer dizer que, se admitindo as coisas, se tem de admitir as pessoas, não se fala mais. É estranho estas frases que morrem. E é pelo meu castigo. Mas quantos sons? Estranho. Bastam milhões de sons diferentes. Sempre os mesmos. Incessantemente repetidos para que nos cresça uma cabeça. Onde é que estou? Estaria de é o meu primeiro pensamento. Havia depois de uma vida desconjurada que era minha recompensa por ter falado com tanta coragem era entrar ainda vivo no silêncio.